Estamos aqui na fazenda de Dona Neide, ela que foi contemplada com a cisterna que está ali, ó, e ela conseguiu produzir em sua lavoura uma mandioca gigante. Pesou quantos quilos, Dona Neide? Pesou 6,5 kg. 6,5? Isso. E você conseguiu esse benefício só através dessa caixa, através, né? Através da cisterna da Asa. É mesmo? É. Porque eu vou lhe falar, hoje a Asa no município de Caetano tem sido uma grande guerreira, porque se não fosse a Asa trazer a cisterna de produção aqui no nosso município de Caetano, nós não tínhamos essa produção lá aí de mandioca também. Sim, e você produz mais do que aí, Dona? Estou vendo que você tem aí couve, beterraba, mamão. Vamos dar uma olhada para lá, Dona? Deixa a mandioca aí. A mandioca gigante no município de Caetano. Tá aí o couve. Olha aqui, ó. A sua limpinha, né? Limpinha. Sem nenhum produto químico, tudo orgânico. Eu uso aqui tudo orgânico. Não tem veneno, não tem nada agrotóxico aqui. É mesmo. Só tem aqui o biogel, que eu mesmo faço minha produção. E tá aqui. Certo. Hoje eu agradeço a Deus, primeiramente, segundo a Asa, né? Que trouxe todas essas tecnologias para o município de Caetano. E hoje eu, não só eu que recebi, mas várias pessoas aqui no município estão sendo contempladas com essa cisterna de produção. Certo. E aqui é o coentro. Aqui é o coentro. O coentro, alface. Tá certo. Então vamos dar uma olhada lá no pé da caixa para ver se você produz mais alguma coisa lá. Aqui é a cisterna. Tô vendo aqui que você produz também batata doce. Isso, aqui eu produzo batata, mandioca, ali tem o quiabo. Ali é a lavoura de quiabo. Isso. E não só essas coisas aqui, mas como tem várias coisas aqui na minha roça. Tá certo. Abóbora, mas... O mais interessante é a mandioca gigante. O mais interessante aqui é a mandioca gigante aqui no município. É, tá cisterna. Certo. E se não fosse essa cisterna, não tinha essa mandioca. Então tá, então fala aí um incentivo pro povo produzir através da Asa. Aí o povo tem que... Se receber a cisterna, saber trabalhar, tem que, né, saber trabalhar, não passar veneno, agrotóxico nas roças, produzir só com coisa orgânica, né? O adubo de cabra, que é o que eu tenho ali, que eu planto, coloco minhas plantas, adubo de esterco de galinha e assim por diante. Se eles saberem trabalhar, tem a mesma coisa que eu também tenho, porque aqui as terras tudo são uma só e as terras são boas, maravilhosas, né? Uhum. E que é então, terminar, meu filho Itamar, que produz, terminar a coisas. Entrevista mostrando a imagem da mandioca gigante. Saber trabalhar, tem a mesma coisa que eu também tenho, porque aqui as terras tudo são uma só e as terras são boas, maravilhosas. Abre a janela, meu bem, vem ver o dia que vem, deixa o sol entrar.